Vai passar não. Vou entrar aqui logo. Entra lá na frente, vamos lá ver se filmar. Tava querendo. Passar num lugar com muita água, pode até soltar o para-choque mesmo. O para-choque ele encaixa. O cara acho que nem viu, ele tava dando ré lá, soltou o para-choque. Sabe o plano que eu fiz, Juninho? Ah. Eu lá em casa pagava R$ 65 de telefone. Diminuir o plano telefone em casa para 35. Conseguiu? Limitado para ligar para todo o Brasil do jeito que era antes o telefone. Yeah, e botei o plano de internet lá por 58. Tudo alagado aí. 58 com 4 pontos que posso botar em 4 telefones. Olha lá. Tudo alagado lá, olha lá. Ixi, vai dar pra passar lá. Olha lá, os carros tudo parados lá embaixo lá. Não vai dar pra passar porque vai soltar meu para-choque. Ainda tem uns buracos ainda. Ô Caio, muita chuva, né? Filma aí, filma aí. Filmando? Daí. Rapaz, tem que sair daqui. Esse é o centro de Marataízes, ó. Alagado. Ih, minha onda que vai vir agora. Olha isso que você veio fazer aqui. Olha o que você veio fazer aqui, olha lá, tudo boiando lá, ó. Vai, acelera, acelera, não para não. Sobe lá no posto. Então, sobe ali no posto ali, ó. Acelera, não para de acelerar não, que você vai ficar. Sai do meio desses caras aqui, de coisa aqui, ó, e sobe aqui no posto. Acelera, pior. Sobe no posto. Pior. Aí. Puta que pariu. Para aqui embaixo e vamos filmar daqui. Fiquei a pé. Ficou a pé não, por quê? Já consegui daqui agora. É, agora, filho. Agora, filho, agora já era. Rapaz, não sei como é que eu vim parar aqui. Vou passar por trás, né? Esquece esse negócio aqui. Puta, tá filmando mesmo, Juninho? Tá. É, vou aproveitar pra você. Bota álcool pra mim. Quanto? Não desliga o carro, não. 50. Caraca, agora ferrou. Descer aqui, Marcelo. Vamos filmar também. Vocês não conhecem? Você é velho, ah, viu o avião escorrendo ali. Isso aqui é velho, isso aqui é velho. Eu ia passar por trás, mas. Tem onda aí, viado quase correndo, hein? É galera, isso é Marataízes aí, ó. Olha que bacana, a obra do prefeito. A drenagem é muito boa. Mas ele tá fazendo isso aí. O que ele tá fazendo isso aí é pra acabar, né, mano? Galeria, vai acabar. É. Ele fez outra galeria, né? É, ela tá enchendo de areia, eu acho. Mas acho que pensando que é só Rio de Janeiro, porque se não fizer no nível. Aí enche de areia, né? Isso aí que eles têm que estudar pra poder fazer bem feito. Já mexeram uma vez por isso. Hein, Juninho? Tá achando que é só Rio de Janeiro que enche? Daqui a pouco abaixo, é só parar. Aê, ó! O que ela tá falando? Não sei, vai entrar por aqui, ó. Passar por aqui. É,
dá pra passar ali. É, ali o rádio corta. Rapaz, deu muita sorte, pegar. Virou a lagoa do meio aqui.